kot njima, pa damo smo pa se prima, da tako je to življada in potem se nije smo ti imamo kopu, a pa samo kopu. In da, a problema, da sami smo je samo, sami smo je samo, pomeč se dači, da je nekaj dani, da se dani. Eu tinha uma pergunta sobre a ressalva do artigo anterior, aquela que diz que o tribunal não julgará o caso, a menos que, e aí tem duas ressalvas. Eu não sei se o professor pode exibir a ressalva na tela, porque eu não recordo o texto. Não. Obrigado. Sim. No caso da linha B, ela se aplica apenas quando o julgamento foi injusto ou parcial em benefício do réu, ou ela se aplica também quando ele foi injusto e imparcial em prejuízo do réu, e aí se substitui o julgamento doméstico? Uma pergunta também muito, muito, muito importante e muito complexa, porque justamente é uma discussão muito controvertida, um tema muito controvertido. Ou seja, a pergunta do colega aqui, muito importante, a pergunta se a letra B não tem sido conduzida de forma independente ou imparcial em conformidade com as garantias de processo equitativo, tenha sido conduzida de uma maneira que não se revele. Isso é essa parte, não? Imparcial, ou onde foi a coisa de justo? Na parte B, não? Na letra B. Qual é a perspectiva? Não, a perspectiva do acusado, não? Ou seja, a sua pergunta, se, que é a perspectiva que toma a norma, é que a perspectiva do acusado ou é a perspectiva, outra perspectiva geral, deste ponto de vista do Ministério Público? Esta mesma pergunta temos no artigo 17 sobre o princípio da complementaridade, não? Se existe uma coisa de devido processo como elemento que devemos tomar em conta para evaluar o processo a um nível nacional. E vamos voltar sobre essa pergunta com o artigo 17, não? Porque o artigo 20 temos que ler com o artigo 17 sobre complementaridade. A ideia da complementaridade, para antecipar um pouco esse tema, é que o tribunal atua de maneira complementária, complementa a justiça nacional. Então, em princípio, como disse o Nevis in idem, se a justiça nacional atua, o tribunal não vai intervir, como na coisa julgada. Mas existem exceções dessa situação. Se a justiça nacional atua de maneira incorreta, para dizer geralmente a coisa, os detalhes são no artigo 17, vocês vão encontrar os mesmos critérios aqui nos 17, aí o tribunal tem direito de intervir, não? E fazer o processo, o mesmo tribunal. Ou seja, no conflito de competência entre a justiça nacional e o tribunal, se define pelos princípios do artigo 17, que a sua vez são princípios que merecem ou têm que ser interpretados e que hoje, na prática do tribunal, justamente estão em um fluxo permanente da interpretação por vários casos. Um caso é o caso de Líbia. No caso de Líbia, temos várias decisões sobre a admissibilidade do tribunal se o filho do Gaddafi, al-Saif, deve ser julgado em Líbia ou em Haia. No? Aí tudo isso se regula com o artigo 17, chamado princípio de complementaridade, e o mesmo problema que você planteou aqui ocorre no artigo 17. Se o devido processo da pessoa é elemento relevante no análise do tribunal, se o tribunal de fato não é, como argumento, tribunal de direitos humanos, senão tribunal penal que luta contra a impunidade,
o devido processo não é, digamos, o problema maior do tribunal, senão a luta contra a impunidade. Então aí vem o problema. Então a sua pergunta é sobre um tema absolutamente controvertido e relevante, no caso Al-Saif Gaddafi, e incluso um tema controvertido. Vamos voltar sobre o tema no contexto do artigo 17. Bom, então agora vamos a ver o tema conceito de delito no direito penal internacional. Também é uma coisa que você não vai poder apresentar com colegas de common law. É uma slide que eu estou apresentando sempre em aulas nos países com civil law background, porque para nós é algo importante o conceito de delito. A primeira pergunta seria se existe um conceito de delito em direito penal internacional, se realmente poderíamos falar de um conceito de delito, e muitas pessoas diriam que a ideia de Kai Ambos de que existe um conceito de delito é uma ideia falsa, porque não estamos falando de um sistema de direito penal nacional e uma teoria de direito penal, e muito menos de uma teoria alemã, espanhola, etc., de direito penal. Mas eu acho que poderíamos tratar de entender o delito em direito penal internacional e tratar de entender uma estrutura de delito que existe em direito penal internacional, e basicamente é uma estrutura que nós chamaríamos uma estrutura clássica ou neoclássica, ou seja, uma estrutura que não seria uma estrutura moderna, em nosso sentido, pós-finalista do delito, senão uma estrutura que basicamente distingue entre uma parte objetiva, no modelo clássico, os pressupostos objetivos, ou actus reus, os elementos objetivos do delito, e em esta mesma estrutura da offense, responsabilidade individual, os pressupostos subjetivos, ou seja, ao nível da responsabilidade, sem entrar a questão da defense, das defensas, não? Defensas, causas de exclusão de responsabilidade, temos sistema que distingue, que é dualista, que somente distingue entre a parte objetiva e a parte subjetiva. E na parte subjetiva iria todo o que hoje consideramos nosso direito penal, a parte psicológica do dolo, ou seja, não? Que é como consequência do finalismo, sube da culpabilidade como parte do tipo, não? Tipo subjetivo, e a culpabilidade. Ou seja, é um sistema que nós consideramos sistema clássico, incluso sem reconhecer que no tipo objetivo temos elementos subjetivos especiais, como para o furto, não? Furto tem... Para outro. Como? Sim, ânimo de argumento ou uma intenção especial, que foi, como sabem, no direito penal, foi a primeira que Nagler, o penalista alemão Nagler, achou este elemento como o primeiro elemento subjetivo específico no tipo objetivo. Isso foi o modelo neoclássico. Aqui temos uma separação radical, modelo nível objetivo, nível subjetivo. Tudo que é subjetivo, psicologicamente falando, normativamente, culpabilidade, tudo isso é parte do nível subjetivo. Não se distingue. É um modelo que se usa também no sistema common law, não? Actus reus, mens rea. O sistema common law segue o modelo clássico, que consideramos nós modelo clássico. Bom, isso é uma primeira distinção, não? A nível da responsabilidade individual, que podemos falar da offense, do delito, não? Do delito, criando responsabilidade, nível de responsabilidade. E na segunda diferenciação seria entre responsabilidade e defenses, não? Causas excludentes da punibilidade, causales de excludentes, que também aqui é modelo dualista, não? Vemos a offense, o delito, e uma defensa. Dentro
da ofensa temos uma parte objetiva ou subjetiva. Ou seja, um modelo bastante simples. E a pergunta, evidentemente, é, mas é uma pergunta de direito comparado, não podemos viver melhor com esse sistema, não? Uma pergunta um pouco herética para um alemão, porque todos aprendemos, trabalhamos com outro sistema na Alemanha. Mas a pergunta é, esse sistema é um sistema muito mais simples. E se eu tenho um sistema assim, para por isso o promotor americano procura o offense. Procura os elementos da offense e aprova, ponto. E o primeiro que busca, que procura, a parte subjetiva, ele deriva da comissão do delito, não? Da maneira de como foi cometido o delito, e a defesa, as causas de exclusão, em princípio, não preocupam a ele em primeiro lugar, porque isso seria uma coisa que o advogado defensor deveria plantear, em um momento indicar, talvez. Então, também isso demonstra um sistema processual, um certo sistema processual, onde o promotor sempre tem a perspectiva offense, não? E busca a prova para a ofensa. É um promotor que é mais perseguidor, que mais pensa na ganhar o caso, não? Ganhar o caso. E o advogado defensor, que nesse modelo é um advogado ativo, um advogado que também pratica a prova e que tem sua equipe de prova, pensa no famoso caso do francês que foi prendido em Nova York, não? O ex-chefe do Fundo Monetário Internacional. Aí, praticamente foi destruído o caso do Ministério Público pelo advogado defensor dele, que han destruído a testemunha, a moça que fez o quarto no hotel, que foi, aparentemente, isso foi a acusação, vítima de um estupro, não? Por ele. E foi destruído esse caso. A um nível de, que chamamos, seria aqui o inquérito, não? Ou seja, nível inquérito não policial, evidentemente, mas o inquérito entre promotor, investigação preliminar. E vocês lembram quando o tipo foi detido em Nova York e foi levado ante o juiz, foi uma coisa assim, por maneira americana, e todo mundo pensava, bom, pobre tipo e tudo. E depois foi, de 3 semanas, 4 semanas, o Ministério Público fechou o caso. O tipo voltou à França, não? Porque foi todo feito na fase preliminar da investigação, onde todo o trabalho do advogado defensor foi destruir a testemunha, a única testemunha, porque evidentemente isso passou no apartamento do hotel, quem foi ele e ela, e se ela, e toda a tática foi de provar que ela é uma mentirosa, e que tem muitas relações sexuais, e que tem problemas de dinheiro, e tudo foi na deconstrução desta testemunha que foi apresentada, não? E foi deconstruída pelos advogados. É uma arte, não sei o que passou, não podemos julgar o caso, porque não estivemos mais a arte de defesa, não? Você destrui a testemunha, essa tática, e isso é uma coisa que é muito do processo adversarial, e uma coisa que falamos na semana passada, a capacidade do advogado de realmente advogar, de fazer uma investigação em favor do cliente, não? Que não é o advogado, ele tem que ter gente, tem investigadores também pagados, não? E que fazem isso, e procuram na vida da testemunha, que passou na vida, e fizeram toda uma pesquisa sobre essa testemunha. Mas isso também reflete essa dicotomia no conceito de delito, ofensa-defensa. No caso mais simples, mais simples, eu represento a ofensa como promotor e o advogado representa a defesa e procura a defesa. Então, também reflete um modelo processual detrás desse sistema. Então, é realmente uma coisa muito combinada, não? O modelo material e um modelo processual. Bom, aí, para voltar, actus reus, mens rea, e nós
pressupostos objetivos, podemos falar de formas de participação, extensões da responsabilidade, ou seja, podemos tratar de incluir no actus reus os problemas que nós conhecemos, como intervenção no crime, participação, formas de participação, extensão de responsabilidade, conspiracy, não? Acordo para cometer delitos, em alguns sistemas temos isso, ou seja, actos preparatórios, e ao nível dos pressupostos subjetivos, como já disse, todo o bagagem subjetivo que tratamos bajo dolo e culpabilidade, não? Todo aí seria uma questão subjetiva. Ah, depois vamos a ver os detalhes aí. E em esse modelo, causas excludentes da punibilidade, aí vocês veem outra coisa, não existe a distinção entre causa de justificação e causa de exculpação, ou seja, justification and excuse, como conhecemos no nosso sistema, senão se usou incluso uma palavra neutral, que essa palavra, por isso se chama no estatuto, grounds excluding responsibility. Não é justifications, excuses, para não contaminar o estatuto com um certo preconceito. No estatuto se evitou usar palavras que são de sistemas, como causa de justificação, justificação, rechtfertigung, não? Exculpação, entschuldigung. Uno pensaria, ah, como na Espanha, como na Alemanha, não? Mas para evitar que exista essa associação, se usou algo que não é muito técnico, que realmente tampouco se usa defense, não? Tampouco usamos defense no estatuto, não existe a palavra defensa. Senão se usa a palavra grounds excluding responsibility, não? Razões ou causas de exclusão de punibilidade, que é algo mais neutral. E aí temos, efetivamente, as causas que conhecemos em nosso sistema, como vamos ver, causas materiais de exclusão, podemos diferenciar, sim, é uma proposta, e outras causas de exclusão da punibilidade. Aqui vocês vão ver que o sistema, de novo, é menos diferenciado, é menos sofisticado, como no sistema common law. Você não vai fazer uma diferenciação entre causas materiais que excluem a responsabilidade, que basicamente são causas de justificação e de exculpação no nosso sistema, senão você inclui também todas as causas que têm um efeito de defensas, a prescrição, a imunidade. Ou seja, cada causa que ajuda a defender o cliente. Ou seja, aqui em Brasil, a prescrição é quase mais importante, não? Para um advogado, é dilatar o processo tanto que entra a prescrição, pela fórmula brasileira. Então, a prescrição é muito interessante o caso brasileiro, porque, desde um ponto de vista de um penalista europeu, uno pensa sempre nas causas materiais, não? Legítima defesa, coisas assim. Mas aqui, os advogados fazem tudo para demorar, não? Dilatar o processo para depois termos prescrição. Então, a prescrição é o mais efetivo remédio, não? Então, aí, a prescrição seria tendo das defensas. Então, o advogado americano entenderá muito bom essa coisa de prescrição e depois anistias, não? Também, não? Lei de anistia em Brasil. Aqui, tem um efeito processual que não posso investigar os atos que cabem dentro dessa lei de amnistia. Se considera que é válida a lei. É um mero efeito processual. Nós distinguimos entre uma causa processual, como a prescrição, que proíbe o promotor, se temos uma proscrição de perseguição, já antes que chegue o caso para as mãos do promotor, proíbe o promotor de investigar o caso, porque é um obstáculo processual. Neste caso, não vamos falar sobre a questão material. É outro tema sobre
nosso problema em nosso sistema em Alemanha que este ênfase em direto material. Imagina, se você em Alemanha praticamente nenhum estudante sabe de prescrição. Então, este depois vai advogar. O tipo em Brasil vai aprender, o primeiro que vai mandar é prescrição, olvida de todo que Pusato lesionou ali, de parte geral, direto material, isso não tem, aqui tudo é bloquear a justiça, parar que não podem trabalhar. Claro, então, é uma coisa que em um sistema nosso, onde falamos sobre direito penal, parte geral, a prescrição é parte do nosso direito processual, isso não vai ser do curso de direito penal material, não? E, ou seja, aqui temos um problema que temos que pensar bem se em nosso sistema não enfatizamos mal as coisas. Cada sistema pode ser diferente, mas todos nós devemos pensar como essa prática dos nossos advogados, depois promotores, e que eles aprendem na universidade. Não? Talvez temos uma certa discrepância. Bom, esse tema é então um sistema bastante, eu acho que bastante lógico, tem sua lógica, é bastante simples e assim poderíamos dizer, seria o conceito de delito em direito internacional, direito penal internacional. Depois, se vamos à participação no direito penal internacional. No estatuto, pelo menos nominalmente, terminologicamente, o estatuto distingue entre formas de autoria e formas de participação e o que chamaria eu, que não diretamente é assim, uma palavra do estatuto, são extensões de responsabilidade, não? Ou seja, se expande a responsabilidade além das formas de participação estrictamente falando. Este modelo, que é um modelo geral do estatuto, artigo 25, basicamente, já é um avanço frente aos tribunais ad hoc, que falamos antes, que o estatuto é um grande avanço. Aqui vocês têm outro exemplo, porque a regra do artigo 25 é mais diferenciada que os estatutos anteriores, que foi basicamente um sistema unitário de autor, não? Sistema unitário. Quase como o 29 do Código Penal Brasileiro, realmente muito mais similar ao Código Penal Brasileiro que ao Código Penal Alemão, Peruano, Espanhol. Não? Nesse sentido, esse modelo que chamamos modelo diferenciado ou modelo de autoria unitária funcional, ou seja, modelo austríaco que, pelo menos, nominalmente fala de autor, partícipe, instigador, etc. Que não foi explicitamente feito assim nos tribunais ad hoc. Então, pelo menos é mais diferenciado. Não? Se é um avanço, uns não consideram isso como avanço, mas é uma coisa mais diferenciada. Se comparo o 25 do estatuto com o artigo 7º do Tribunal de Iugoslávia, você vai ver, é uma norma muito mais elaborada, em esse sentido. Bom, isso vamos a ver em detalhe, porque aqui vem todos os problemas para nós, muito conhecidos, sobretudo na autoria, coautoria, autoria imediata, formas de participação secundária, secondary participation, indução, cumplicidade e extensão, que já é algo menos conhecido no sistema nosso. Mas tudo isso, essa parte, autoria e participação, não? Realmente o livro de Roxy, não? Täterschaft und Teilnahme, é para nós algo muito conhecido. E aí os common lawyers têm muito problema com essa abordagem, porque eles têm sistema unitário de autor, onde somente interessa a contribuição causal do autor para o resultado final. Não? É todo um problema de causalidade e não interessa ao nível de imputação o valor, o grau de participação minha, que para nós é muito importante, não? No sistema alemão, eu tenho que julgar uma pessoa como autor, coautor, autor mediato, ou cúmplice ou instigador, segundo o código, ou seja, já ao nível de
atribuição, de imputação, eu tenho que diferenciar. E o próprio promotor tem que acusar, sim. O acuso de autoria, acusa de cumplicidade, acusa de instigação. E não deixar aberto, como no sistema common law, e isso é muito a linha internacional também, responsible for, mais responsável para. Responsável deixa aberto, como é a minha responsabilidade, mais concretamente. Não? Isso deixo aberto no sistema common law até o final, praticamente, para o sentencing. Aí posso ver, posso evaluar se merece uma pena maior, porque a participação é maior, mas não é tecnicamente, como em nosso sistema, uma coisa de delimitação, autoria, participação. Como é em Brasil? Uma coisa que me interessa. Promotor, se acusa uma pessoa, como vai ser a acusação? Vai ser muito concreta, ou seja, já diferenciando entre autoria e participação? Como vai? Código 49 diz que de qualquer modo concorre para o crime, incidindo as penas a ele combinadas, na medida de sua culpabilidade. Sim, sim. A disposição do código, do artigo 29, há até discussão sobre esse tema, se trata de uma teoria unitária ou não. Na exposição de motivos do código de 84, o que diz é que se adota uma teoria unitária, mas fazendo concessões ou matizações por força das oposições de teorias diferenciadoras. Sim, sim, sim. Então, o que acontece? Como obrigação, que nem sempre se cumpre, às vezes gera até algumas nulidades de denúncia, mas como obrigação o promotor deve descrever qual foi a conduta de cada um dentro de um quadro de concurso de pessoas. O que não significa necessariamente que lá na frente, durante a prova, uma conduta inicialmente imputada como autoria direta possa se converter, de repente, em função da prova, em outra coisa. Mas a obrigação inicial é descrever no que constituiu a conduta, né? E quando for o caso de não ser o autor direto, se for um partícipe, referir a conexão com o artigo 29. Mas a redação do artigo 29 é vaga. Isso é claro. Então, mas na prática, então, os promotores vão já qualificar algo, pelo menos, como autor ou participação. Isso sim, não? Na descrição, não necessariamente na imputação, não necessariamente na atribuição do artigo onde está enquadrado, mas na descrição, sim. Na descrição dos fatos, ou seja, se faz uma subsunção no sentido do modelo diferenciador, assim. Claro, então, isso é bastante similar ao modelo alemão, que, claro, o código é mais claro, mas há grande diferença do modelo common law, não? E o modelo também, claro, o tribunal também faz, como vocês podem ver, nos ordens de arresto, que são a primeira coisa, e a acusação, que não existe assim como tal, mas o ordem de arresto, eu pido ordem de arresto, eu tenho que apresentar o caso, e aí o tribunal já decide autor imediato, coautor, etc., com base ao artigo 25. Não? E isso não foi antes assim, porque antes foi mais como um sistema common law, responsible for, e aí a única coisa é que você define a contribuição causal. A pessoa estava involucrada no delito, não? Como um roubo de um banco. Eu não penso muito sobre a qualidade da contribuição, eu digo, os 5 estavam lá, ponto. Então, responsible for robbery, não? Para o roubo, 5, vamos a acusar os 5 assim, não pensamos muito mais sobre diferenciar entre eles neste momento, vamos a sancionar os 5 for bank robbery, não? You are liable for bank robbery, nobody vai dizer you are liable como autor, não? Para bank robbery, senão you are liable for bank robbery, e depois falamos sobre a sentença, e aí evidentemente temos que diferenciar. Mas isso é sempre a discussão que temos com os colegas common law, porque eu digo, bom, está bom, vocês não fazem o problema que temos nós ao nível de imputação, mas depois também tem que diferenciar, porque você tem que decidir, esse merece mais pena ou outro, mas eles vão dizer, bom, mas é outra coisa. Se nós vemos toda a evidência, todas as provas, e evaluamos como juízes, además com toda a liberdade, qual é o valor da contribuição, sim, ter um esquema, categorias fixas, como nós. Isso é uma diferença, não? Eu tenho muito mais liberdade se eu tenho toda a evidência. Eu sei, esses 5 estavam lá. Depois, eu tenho um caso que se
apresenta, como uno fue, fue el conductor, tres entraron al banco, otro tal vez hizo otra cosa, y ahí yo puedo medir la pena, con incluso sentencing guidelines que tal vez tengo, que dicen una contribución mayor, merece una pena mayor, etc. Mas no es la misma clasificación que tenemos nosotros, en nuestro sistema, entonces es un poco más flexible. Bom, es otra discusión grande, ¿no? ¿Cuál es el sistema mejor? Mucha discusión, y el Brasil está un poco en el medio, porque el 29, como es tan abierto, uno podría tomar una postura de autor unitario, ¿no? El 29 permite, el 29 realmente para mí, si lo leo como alemán, es más una norma de sanción, ¿no? De diferenciar inciso 3 y 2. Entonces, es interesante porque en el caso Fujimori de Perú, el Código Penal peruano es como alemán, es prácticamente una copia. O sea, tiene el mismo sistema y ustedes saben, en este caso fue aplicado a autoría inmediata, aparatos organizados de poder y caso Mensalao también. Y ahí tenemos un problema porque el 29 no permite eso directamente. Esa cuestión si el 29 permite autoría inmediata es una discusión, ¿no? En Colombia también, no es claro, no tiene la misma fórmula como nosotros. Por medio de otro, ¿no? Entonces, si eso no existe, yo podría decir, un argumento, bueno, es violación del principio de legalidad, porque no existe en el código, si yo considero que la forma de participación tiene que ser definida explícitamente, podría considerar. Ahora, el 25 tiene todo eso. Si ustedes leen el 25.3, es como el código penal alemán, es una coincidencia, ¿no? Y como el modelo peruano, ¿no? En ese sentido, aquí ya vamos a ver algunas cosas que para ustedes tal vez no son tan claras como para nosotros, para los portugueses o para los peruanos, ¿no? Formas de autoría en el estatuto. Podemos decir que el estatuto distingue tres formas de autoría: autor directo, etc., coautor, autor indirecto, autoría inmediata, particularmente mediante una organización. Artículo 25.3a. Empresa criminal conjunta, después traducido como emprendimiento, porque eso es español todavía, ¿no? Casi. Como empresa. Aqui tem, a empresa tem sentido em, como substantivo para significar uma sim. Empresa, mas também como empreendimento. Sim. Então, isto de Joint Criminal Enterprise, em inglês, que é uma forma particular do direito penal internacional que se usou, que incluso hoje se discute se ainda está no artigo 25, mas voltamos sobre esse tema. Três formas básicas de autoria, isso está mais ou menos claro. Agora, o que vou fazer aqui é, basicamente, vamos a repassar as formas de autoria no estatuto, depois as formas de participação secundária e depois as formas de expansão de responsabilidade, sobretudo a responsabilidade do comandante, mando superior, responsável de mando, e vamos ver um pouco a discussão doctrinal y alguna jurisprudencia sobre esos temas, porque ahí tenemos mucha, mucha discusión ya en esos temas, porque aquí ustedes tienen realmente, ahí confluyen el sistema common law y civil law, con si quieren a cierta ventaja del sistema civil law, que hoy tenemos una norma que como dice, es como el código alemán prácticamente, la parte del artículo 25.3a es como nuestro código, parágrafo 25 del código, permitiendo explícitamente tres formas de autoría. O sea, mucho más preciso que el 29 del Código Penal Brasileño. Sin valoración, ¿no? No vamos a valorar, es descriptivo que digo. Y una forma, mucho más explícito en forma de cumplicidad e instigación. O sea, presenta un material normativo que después tiene que ser interpretado, más presenta algo que no existía antes en el derecho penal internacional. Y ahí ven toda la discusión y la importancia de Roxin, etc., ven de ahí, porque si no existiese, en los tribunales ad hoc, nadie faló de una teoría diferenciadora. Nadie faló de Roxin. Una vez, el ministro Schomburg, que fue juez alemán, trató de mencionar Roxin y la Cámara de Apelación hizo algo como
não existe em direito constitucional internacional uma teoria de autoria e coautoria. Ponto. Porque o mesmo estatuto não fala de coautoria. Então, o tribunal, como o tribunal internacional diz, existe em customary law, em direito constitucional, coautoria? Não existe, ponto. Claro, também não foi muito convincente, porque vocês poderiam trabalhar com princípios gerais do direito e temos muitos sistemas coautoria. De todos modos, isso foi um cambio radical com o TPI. Não? Com o TPI, uma discussão, já há 10 anos agora, não? Sobre toda a teoria de autoria do direito alemão, basicamente, temos hoje. Não? Incluso saíram artigos como The Germans take the Hague, né? Os alemães tomam Haia. Não? Saíram artigos assim, como assim, alusão à guerra. Existe um interesse increível na teoria do domínio de fato pelo lado common law, porque, claro, a vocês sempre foi um interesse, para o Brasil sempre foi interessante, mas antes de Mensalão, incluso, não? Com o Mensalão, mas agora os americanos querem saber o que é isso, domínio de fato, não? Os canadenses, temos colegas em Amsterdam que têm doutorados de colegas de common law sobre domínio de fato, não? Para entender como funciona isso de domínio de fato, e aí temos o grande problema de língua, porque muitos deles, doutorandos de common law, não sabem alemão, tampouco espanhol, então não podem realmente ler sobre essa teoria, sem saber. Aí vem muita confusão também, não? Mas todo esse interesse, uma coisa de a importância internacional de Roxin, realmente, hoje sim podemos falar da importância internacional dele, graças ao TPI. Ou seja, Roxin foi citado uma vez, Lubanga, não? Hector Lassolo, assistente de Silvia Steiner, espanhol, citado uma vez Roxin, tampouco leia alemão, Hector, mas leia espanhol, e com isso, já, Munoz Conde, leio Munoz Conde, tchau, está, e cita Roxin, estava Roxin citado, e depois citou incluso livros espanhóis, muito, caso Lubanga, e literatura, que foi impossível pensar antes que um tribunal cita literatura que não seja inglesa, não? Então, com isso, e aí vino toda a discussão e se desenvolveu mais, até com dissidências no tribunal do juiz inglês e da juíza holandesa contra o demônio do fato. Mas a maioria dos juízes sigue e temos toda uma jurisprudência elaborada sobre o domínio de fato. Ou seja, a teoria que toma o tribunal para diferenciar entre a autoria e a participação é o domínio de fato. Não? E, então, aí é uma coisa realmente revolucionária, porque desde Nuremberg aos tribunais ad hoc, nadie falou de diferenciar. Es foi claramente sistema unitário, contribuição causal, depois pena, media pena, ponto, nada mais. Sistema rudimentário, sim, muito mais elementar. Se você lê a sentença do Tribunal de Nürnberg, sobre o padre geral, praticamente não tem nada. Basicamente diz, temos prova que a gente estava involucrado na solução final dos judeus, por exemplo, não? Que participaram na reunião. Então, o que podemos provar é contribuição essencial deles, ou seja, eles estavam involucrados. Daí derivamos a responsabilidade. Mas não existia muita discussão de como podemos imputar a cúpula do sistema nazi os crimes cometidos pelos membros da SS ou pelos próprios autores diretos, porque o mesmo, todos estes que estavam lá em Nürnberg, nadie cometeu um crime diretamente com as mãos, ou seja, não existia prova sobre um crime direto. Então, realmente sempre existia a pergunta, já no caso de Nürnberg, como vamos a imputar esses crimes, não? Aí, claro, foi uma coisa de empresa criminal, aí essa ideia já estava um pouco, não? Todos são parte de uma empresa criminal, e aí todos que são parte dessa empresa são responsáveis, e não nos interessa se chamamos autores ou não, não importa, são responsáveis. E segundo o grau de responsabilidade, chegamos a uma pena, não? Pena de morte, até cadeia perpétua, outra coisa. Então, é muito revolucionário esse desenvolvimento. Bom,
Autor, isso é o mais simples, autor físico direto imediato. Fundamento legal seria 3A alternativa, primeira alternativa, cometa esse crime por si só, não? Por si solo, não? Disse. On its own, I think, in English, não? Ou seja, isso é claramente estabelecido no artigo 25. O conceito básico, autor direto atua por si só, sem delegar usar outra pessoa para cometer o crime. Ele ou ela tem total domínio do fato sobre a conduta. Aí já, com domínio de fato, seria domínio de fato sobre a conduta, Handlungsherrschaft em alemão. Explicação da teoria de domínio de fato. Jurisprudência relevante, já no caso Tadic, mas não como autor, digamos, com a diferenciação do autor, porque no Tribunal de Iugoslávia não existia, mas sempre eles também falaram de autoria física, não? Mas aí temos também muito cuidado com a tradução, porque em inglês falou de perpetration, physical perpetration, e perpetration poderia ser algo que não é tecnicamente autoria, como nós entendemos. Talvez realização, porque isto foi na tradução do espanhol, não? Ou seja, quem fez a tradução? Eu devo conhecer. Eu preciso de alguns auxílios, eu preciso de uma parte. Não, não. Porque aí a tradução é bastante boa. O problema, evidentemente, é que isto tudo é em inglês. Ou seja, o original de Tadic é em inglês. Então, seria realmente fazer diretamente do inglês. E aí a pergunta é como traduzimos bem o término que não é tão técnico como para nós, autoria, que já é uma coisa bastante, não, clara. Antes, pelo próprio autor. Julgamento de Stakic, esse foi o famoso caso em que o juiz alemão Schomburg atuou, o único caso que sempre é o caso citado quando foi mencionado a teoria do domínio de fato, o único caso no Tribunal de Iugoslávia e na apelação sala de apelação contra a decisão da sala de primeira instância. Então, ficou um caso aí perdido. Cometer se define como a participação física ou de qualquer outra índole realizada direto ou indiretamente. Aí você vê um juiz alemão, não? Realizada direto ou indiretamente. Como não vai dizer? Como indiretamente? Isso não é possível. Não existe uma realização indireta, não? Então, aí você vê claramente a escritura de um alemão de trás, não? Aí. Seremba, um caso do Tribunal Ruanda, apelação. Aí temos muita influência francesa, aí foi interessante a influência francesa, porque incluso usaram mais o francês, e tiveram mais juízes do sistema francês-bélgico. Então, existia certa influência francesa e eles também diferenciam ao nível de autoria. O termo de autoria, incluso coautor e autor direto, também tem um direito francês. A comissão do fato não se limita à modalidade direta ou física. Então, não se limita, que bom, interessante. Não? Isso quer dizer que existe outra modalidade que não seria direta, indireta talvez. Não? Claro, para dizer a verdade, isto é realmente buscar com muito procurar, porque temos talvez 100 sentenças, 150, ou seja, isso é quase tudo que existe sobre a autoria, ou seja, é muito pouco, não? É muito difícil achar algo sobre que nos lembra a nosso sistema de diferenciar a autoria, ou seja, realmente são coisas que não tiveram muita importância no tribunal de Sato. Agora, problemas jurídicos. Expressão control of the act se refere a domínio do fato. Aí é um problema meramente terminológico. A primeira coisa é como traduzimos Tatherrschaft, não? Que aqui se traduz como domínio do fato, domínio del hecho, não? Domínio do fato, em inglês. Não? Aí, e aí, hoje, os tribunais falam e muita da literatura de control of the act. Pero realmente es domination of the act. Sí, sería más literal. Sí, o sea, Herrschaft podría ser control, más es más un dominio. La idea de Roxin fue dominar, autor directo, ¿no? Dominio. Entonces, ahí, más
Control of the Act es casi un término técnico hoy, ¿no? En inglés. Todo el mundo habla de Control of the Act, ¿no? Bueno, después tenemos la coautoría. Ahí ya vamos, va a ser más complejo. Fundamento legal. Cometa ese crimen por sí solo o con otra persona. Comete ese crimen por sí solo o con otra persona. Aquí claramente, con otra persona. Ahí, una persona con otra, entonces mínimo dos personas. Eso son coautores, ¿no? Ahí tenemos claramente una coautoría. Concepto básico de coautoría. División funcional de las tarefas criminales entre los diferentes coautores, pelo menos dos, sobre base de un plano común, ¿no? Eso también de derecho alemán, teoría dominio de facto, modelo básico, ¿no? Los coautores normalmente están interrelacionados por un plano o acuerdo común. Todos los coautores deben tener una contribución determinada, por tanto, cada contribución debe ser esencial para la concreción del resultado criminal, el famoso dominio funcional del fato, funcionale Tatherrschaft. Cada coautor es responsable por la totalidad del crimen. La consecuencia de la actuación, la gran ventaja nuestra de la coautoría es la consecuencia de la contribución, atribución recíproca, ¿no? Por eso yo no tengo que, es muy difícil explicarle para un common lawyer ese sistema, porque que yo tengo una contribución menor que otra persona. Tomamos un caso de una ataca a una persona, dos personas. Una persona que prende a víctima y otra procura dinero, ¿no? ¿Cuál es la contribución más importante? Es una cuestión, ¿no? Depende. Tal vez igual, tal vez uno considera, no, es más importante que procura, porque si no hace nada, si es un mal, si procura mal, es todo. Tal vez casos más complejos como robo de banco. Podemos comparar a personas que fica fuera del banco con los tipos, las caras, como dicen ustedes, ¿no? Que entran al banco, ya sé un poco slang, ¿no? Slang brasileño. Uno va a los cafés aquí y aprende todo brasileño hoy, ¿no? Brasileño de rua. Bueno, entonces, ellos entran al banco, estrés, que tienen arma y que llegan para o caja y llevan el dinero y ellos hicieron, yo acho, más que otro que fico fuera. Más, ustedes conocen este famoso filme de The Transporter. Conoce el filme, tu transporte. El tipo fue más importante porque ese tipo garantizó que ustedes salieron del lugar, del fato. El tipo fue, lo pagaron para transportar a gente del lugar. Y el tipo fue un experto, Fórmula 1, ¿no? O sea, el tipo garantizó que los tres entran al banco, más cómo salir del banco y cómo salir del lugar y realmente fuga efectiva. Y el tipo con su carro fue pagado para llevarlos a un otro lugar y asegurar el botín y todo. Entonces, es relativo. Uno podría, si usted ve el filme o transporta, piensa que el tipo es más importante, porque este fue el tipo que salió y la policía detrás de ellos y cinco policías y todo, y el tipo hizo todo lo posible. Que nosotros no podemos, ¿no? Con nuestros pequeños carros, ¿no? Mini, ¿no? Pablo, usted tal vez llega, claro, usted tal vez podría ir por los pequeños ruas. Bueno, entonces, tenemos una situación. En esas situaciones, nos, a veces, no podemos claramente decir qué es más importante, qué contribución. Entonces, nos, con la coautoría, decimos, bueno, no importa, es un plan común. Tenemos, cada uno tiene el dominio funcional, porque si el transportador que fica fuera se va antes, tampoco es muy bueno. Los tipos llegan con el botín, con el dinero, y no tiene transportador. No tiene el carro, ya se fue, el chofer ya se fue. Entonces, el tipo sí puede frustrar la acción, como dice Roxy. O otro, que en el momento cuando entra en el banco, él tiene un ataque cardíaco y no pudo más usar la arma. Y ahí, o sea, uno, todos son importantes. Todos tienen una contribución esencial, es indispensable. Y por eso hacemos una atribución mutua.
Ou seja, tudo o que passou dentro do banco vai ser atribuído ao ativo que ficou fora. Apesar de que, naturalisticamente falando, o ativo não estava no banco. Então, é uma questão normativa. E se você tem uma perspectiva naturalística, você não vai entender. Você vai dizer, como? O ativo estava fora. Como você pode atribuir a ele o que passou adentro? Incluso os casos qualificados que temos, os casos duros, que depois uno asesina a uno de los empleados del banco. Imputamos, atribuimos a ese foro también un muerto, asesinato. Depende del caso, ¿no? Si fue acordado o no fue acordado. Incluso la jurisprudencia varía en estos casos. Entonces, ahí podemos tener una atribución bastante fuerte para la persona que no directamente realizó el fato, ¿no? E isso é a grande coisa para o promotor, em Alemanha, da coautoria, não? O primeiro é estabelecer a coautoria, o plano comum. Todos estamos juntos, como coautores. Em consequência, vamos fazer uma atribuição recíproca, não? Assim é a coisa. 2 minutos mais. Vamos ver. Bom, jurisprudência relevante. También en Tadic, comisión de delitos, también pueden ocurrir a través de participación en la relación, realización de un plano o propósito común, pero no es directamente coautoría. Plano también puede desenvolverse durante la ejecución. Existe coautoría cuando el acto de un acusado contribuye a la finalidad de otra persona. Aquí de nuevo en inglés, co-perpetration, ¿no? E atua de forma simultánea no mesmo lugar, entendo. Isto é um conceito de coautoria. Se esse fosse nosso conceito, seria muito mais restritivo que nosso conceito, porque eles querem presença no lugar. Isso é muito naturalístico, não? Presença no lugar. E nosso conceito de coautoria não exigimos presença, necessariamente. Pode ser que não estou presente, incluso o chefe de banda, famosos Carlos, não? Que está lejos e pode ser este grupo de São Paulo, não? Que está na cadeia, está na cárcel, está desde lá organizando todos os ataques com os ônibus, pode ser parte da banda e coautoria, pode ser coautor, se tem um conceito mais amplo de coautoria, não? Depende do conceito. E existência de um plano comum ajustado e a intenção comum, aqui temos a primeira vez algo de intenção. Bom, deixamos aqui a coisa, somente um último ponto, que eu fiz aqui um pequeno cambio, porque isto foi traduzido ao Ministério Público, não? Eu cambiei, porque não é comparado o prosecutor com o Ministério Público brasileiro, e muito menos o brasileiro, que é uma coisa tão importante. O Ministério Público aqui é uma coisa muito mais que incluso o Staatsanwaltschaft alemão, não? É muito, muito mais grande. E aí é somente o prosecutor, é somente realmente a perseguição penal muito limitada e não tem essa associação do Ministério Público, como no direito brasileiro. Então é melhor deixar em original prosecutor, porque é mais o prosecutor tipo americano, não? Bom, muito bom. Boa noite, então, e falamos amanhã.